Essa é a sexta edição da conferência. Had so many questions. How can we deploy technology? Padrão de metadados. Learning in data journalism. Organizações indígenas. E monitoramento de políticos brasileiros. That would be fantastic. Jornalismo é projeto coletivo. Super obrigada. É impossível não me emocionar. Obrigada. Valeu, o jornalismo vive.